Bom dia! Vamos começar um mini tour pelas minhas plantas. Essa daqui é a minha Comigo Ninguém Pode. Linda e maravilhosa, se deu super bem aqui nesse local. Deixa eu mostrar a vocês. Ela tá amando. Vou mostrar outra que eu também amo. Vou mostrar só algumas das minhas plantas que eu mais gosto. Apesar que eu gosto de todas, né? Essa daqui é a minha costela de Adão. Muito linda, perfeita. Tá vendo? Aqui é a parte que eu mais gosto. Que é esses pallets que tava jogado aqui na minha casa. Eu resolvi colocar na parede. Tá vendo? Ainda falta preencher alguns lugarzinhos dela com as samambaias, mas elas estão se dando super bem aí. Tá muito maravilhosas. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo como cuidar das samambaias, eu vou fazer. Aí vocês dizem aí nos comentários, tá ok? Vamos lá, deixa eu mostrar mais as plantas que eu gosto. Essa daqui é recentemente, faz uma semana que eu ganhei. Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Que é a minha amarilis. Olha que perfeição. É uma obra de Deus, né? É só Deus para fazer essas perfeições. Lindas e maravilhosas. E aqui também tenho essa minha. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Essa aqui, a minha mini samambaia. Chegou bem pequenininha, agora tá cobrindo até o olhinho dele aqui. E aqui, ó, rapidamente para vocês verem, um visitante. Lindo, não é? Aqui é assim, quanto mais plantas e mais flores, Deus nos abençoa, né? Com essas visitas. Mas vamos lá. Aqui, né, é uma mini samambaia. E eu cuido das samambaias com esse produtinho aqui, ó, esse fertilizante. Se vocês quiserem, eu vou fazer um vídeo só cuidando das samambaias, tá ok? Aqui foi uma mudinha que eu peguei de pé de café, que chamam pé de café, né? Aí eu quero ver se vai enraizar. Se enraizar, também faço um vídeo mostrando como estou plantando ele, né? E vamos lá. Aqui também tem essa aqui que tá já bem caindo as flores. Ela tá bem sequinha. Ó, que é uma begônia. Aí ela tá nesse cachepô aqui. Entendeu? Nesse cachepô. E depois, quando cair as flores, eu vou ver como eu faço para replantar ela, porque eu tô achando que ela não tá se dando aqui. E, gente, eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse mini tour. Se gostou, dá um like, compartilha e se inscreve no canal, tá ok? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos nós. Um super beijo e tchau!